tipo isso. Eu fui escolhido. Joseph Seed! Eu tenho aqui uma... Algo está chegando. To sing his praise than when we first began. Não tenho muito tempo, recruta. A bênção. Você precisa detê-la. Precisa se apressar. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Precisa se apressar. Recruta! Vai, recruta! Desativa tudo! Sem nada! Cobertura!
ativo. Aviso. Válvulas centrais sobrecarregando. Aviso. Válvulas centrais sobrecarregando. Evacuar imediatamente. Cuidado!
sobrecarga iminente. Evacuar imediatamente. Sobrecarga iminente. Evacuar. Você tá um bagaço. É, tô me sentindo mal também. Precisa de ajuda pra entrar? Não, não, eu consigo. Não achei que fosse conseguir. Você salvou muita gente hoje, recruta. Não se esqueça disso. Aí, me ajuda aqui. Melhor eu ir. Sabe, teve um momento, pouco antes de você chegar, eu tinha perdido as esperanças. Não via saída. Mas você tomou a frente. E muitos morreram, mas todos aqui, todos nós, estamos vivos por sua causa. E eu estou orgulhoso. Agora acho o maldito do Joseph Seed, entregue-o à justiça. Ou acabe com ele. É uma ordem, agente. Um selo foi aberto. Minha Faith. Minha Faith. Ela não foi a primeira a carregar esse nome, mas foi a mais devota. Estava como muitos de vocês quando veio até mim. Quebrada. Perdida. Eu pus minha fé dentro dela. E ela se tornou angelical. Perfeita. E esses pecadores a tomaram da gente. A fé é o que nos mantém unidos. Sem ela, estamos perdidos. Então, não podemos perder a fé. E quem tentar nos prejudicar vai sofrer. Se
do what I do and I want. Anytime, any setting, I'm a goddamn.